10 anos, 100% coração fiel. Neste mês de dezembro, o último mês do ano do louvor, nós queremos convocar toda a família Coração Fiel para louvar a Deus. 10 anos de muitas conquistas, de muitas alegrias, de muitas lágrimas, mas de muita felicidade. Louve a Deus pelos 10 anos da comunidade Coração Fiel. E é claro, todos os anos, você já sabe, nós queremos entrar 2016 sem nenhuma dívida. Então nós precisamos muito da sua ajuda. Este ano, 10 anos, 10 anos da comunidade Coração Fiel, 100% Coração Fiel. Repita comigo, 10 anos, 100% Coração Fiel. Faça a sua doação agora mesmo, ajude a comunidade Coração Fiel chegar no dia 31 de dezembro, celebrando bem, feliz, os seus 10 anos e os 100% da campanha do projeto Junto ao Coração. Doe e doe hoje.